Esse negócio aí, viu? Aonde? Esse negócio aí. Esse aqui não escapa, esse aqui Quer é pra botar 1000 pro quilos. Nordeste. Esse aqui é pra 1000 quilos. Meu povo, olha a atenção aqui do negócio. Vou passar outro. Logo uma brigadinha pra Ricardo Feijada. Gostando, tá? Beijinho na boquinha. Vai perder o costume. Tem que não ficar viciado demais, sabe? Fala aí, Edu. Olha, esse negócio aqui tá seguro. Quer passar aqui por baixo? Não, vai. Nossa, ele não pesa 1000 quilos não, moço. É pra 1000 quilos. É, pai. Passar outra assim. Bota outro que uma segurança maior, filho. Vamos embora. Passa outra assim, cara. Edu, E aí? você se danou no Paro Ímpar, né? Meu amigo. Tá tremendo? Deixa eu ver. Eu tava doidinho que fosse você, prefeito. Aí foi, caiu pra Eu mim. tenho sorte até nisso, Tem rapaz. sorte, né? Vamos embora. Cheguei um pouquinho pra ver se se sente confortável. Foi pra cima do coisa aí. Deixa ele erguer só um pouquinho pra ver se consegue fazer Pra não um... bater ali, já. Faz um movimento, vai, né? Danou no Paro Ímpar, né? Pode soltar. Meu amigo. Pode manter só Não aqui. cai não, só assim. Pode manter só aqui. Peraí. Tá? Tá. Pode erguer? Ganhou no Paraíba, Edu. Boa sorte. Vai com Deus. Vamos embora. Subindo aí. É maior. Feira do Brasil. Respeitar. É a maior fogueira do Brasil. Rapaz, será que o cara é louco? Rapaz, será que esse boneco Edu, a Carolina e a Banjoqueira é louco? Tá trepando na maior fogueira do Brasil que vai acontecer. Tá com 30 metros. Olha só que loucura, gente. Meu Deus do céu. Tudo bem, Edu? Esse é o Edu Banjoqueira. Edu, agora grita, desce, desce, desce. Tá bom, fala pra ele, tá bom. Tá bom, negão. Tá do buco, tá bom. Abaixa ainda. Tá bom. O cara vai não subir ali. Aí, cara,